um gênio. 15 anos depois. Distribuição Columbia Pictures Television. Brasileira, SC São Paulo. Cheguei, meu bem. Oi, amor. Oi, o que está fazendo? Ah, estou entrando em crise. Eu não sei se faço purê de batatas, batatas fritas, salada de batatas ou batata sauté. Guarde as batatas. Nós vamos comemorar. Maravilhoso. E o que vamos comemorar? Ora, minhas novidades. Ah, mas você é uma gracinha, querido. Mas eu já sei que vai se aposentar. Sim, mas o que você não sabe é que o General Hatten me pediu para cobrir o Coronel Clapper no comando do ônibus espacial no mês que vem. Meu amor, vai ser uma missão muito especial. Vamos lançar uma sonda espacial. Vai ser um voo muito estimulante. Tão estimulante quanto isto? Por que me colocou aqui? A comemoração acabou. Você me prometeu que ia sair do programa espacial. Pelo amor de rádio, General Hatten vai te oferecer uma festa de aposentadoria amanhã. A festa não foi cancelada, é só uma missão a mais. Ah, sempre vai haver só mais uma missão, já passamos por isso antes. Tony, você já cumpriu seu dever. Você já participou de mais missões que todos os outros. Os outros astronautas estão começando a te chamar de pai. Esses caras que me chamam de pai têm muito menos cabelo do que eu. Ei, espere um pouco. Podemos discutir isso de cabeça para cima? Oh. Eu fiquei todo esse tempo aqui na Terra, enquanto você pairava pelos céus. Eu nunca tive um marido e TJ nunca teve um pai. Sabe o que tivemos? Um visitante extraterrestre. Agora espere um pouco. Eu sou apenas substituto do Coronel Clapper. Nem vou viajar, a menos que ele saia da missão. E você sabe que isso nunca acontece. Eu ainda queria que você negasse. Se preferir, eu falo com ele por você. Não quero que faça isso. Sou o tipo do cara independente. Pode me devolver meu martini? Ah, obrigado. Outra azeitona. Comi pouco no almoço. Onde é que eu estava? Sendo independente. Certo. Eu gosto do fato de sermos uma família normal. De que o Tony Jr. é um menino comum, americano, de sangue vermelho... E não sabe que a mãe é um gênio. Vamos deixar tudo como está, tá bem? Saúde. Já se esqueceu que seu americano comum de sangue vermelho pode ter alguns glóbulos verdes correndo nas veias? TJ, um gênio? Gênio. Gênio, sei lá. Bom, eu sei que ele não tem seus poderes. Sabe, quando o TJ pisca os olhos, eu acho que ele talvez esteja apenas com um cisco. Quer dizer, ele não demonstra nenhum sinal de que... Sinal de quê? Responsabilidade. Você deixou seu skate no meio do caminho. Oi, ele não fez isso, fui eu. Você? O que estava fazendo com o skate do TJ? Ora, eu tenho que fazer algo de construtivo durante o dia, enquanto você está sendo cantado para fazer só mais uma missão. Ei, pai, pensei que ia pendurar a chuteira, sabe? Desligar as velhas turbinas. Ah, também achava que sim. Bem, tá bem. Isto é, quem vai querer substituir o Coronel Clapper? Eu vou pedir ao general que procure outra pessoa. Legal, pai. Agora sim nós dois vamos poder passar muito mais tempo juntos. Certo. Eu já vou descer, Gerazade.
Mas que animal! Estava ansiosíssima pela entrevista. Eu sou leitora da sua revista há muitos anos. Boa menina, mas bem que podia chamar um decorador. Aqui estão os álbuns e recortes de notícias sobre o meu marido. Havia outros, mas eu joguei fora. Ai, senhora Nelson, eu adorei a sua casa. Sabe o que ela me transmite? E ela diz, aqui vivem duas pessoas felizes. Ah, as casas não mentem nunca. É lógico que tivemos nossos altos e baixos, como em qualquer casamento. Você quer chá? Você disse gin? Chá. Chá? Bem, tá legal. Entre mortais e gênios, não é bem um casamento normal. E este vai ser o tema do meu artigo para a revista dos gênios femininos. Oh. É, minha memória está fraca, então vou fazer anotações. Oh. Meus poderes estão mais fracos também. Oh, finalmente. Oh, nada funciona mais como antigamente. Ah, que é isso? Agora conte-me tudinho, todos os detalhes picantes, tudinho. Sherazade, pode me chamar de Cher. Oh, Cher. Cher, eu não acredito que você queira fazer uma matéria sobre Tony e eu. Isto é, afinal, já estamos casados há 15 anos. Doçura, é isso que torna interessante o assunto. Nossas leitoras gênios já estão cansadas de história das mil e uma noites sobre como os meus poderes me enriqueceram no mercado de ações. Oh. E o velho questionário sobre você ainda está em forma há 400 anos. Oh, mas isso não é fácil. Não. Elas querem saber como é o casamento com um mortal, um casamento famoso. Ah... Como eu me sinto casada com Tony. Bem, pode-se dizer que foi uma grande decolagem. Mudamos do Cabo para Houston. E Tony continuava no espaço, enquanto eu ficava em casa. Senhora Nelson, uma pergunta, por favor. Senhora Nelson, como se sente com o marido em órbita ao redor da Terra? Bem, eu gostaria de estar lá também. Mas ele já fica nervoso quando eu aceno do lado de fora da nave. E acena para ele do lado de fora? Claro que eu nem pensaria em entrar naquela nave espacial. O Major Tony Nelson está se encaminhando ao ônibus espacial. Entrou no elevador e está se preparando para sua quarta viagem espacial. Com o Tony sempre longe de mim, eu vivia tão solitária que cheguei a ficar contente com uma visita da minha irmã implicante. Chocante. Mas ele bem que podia te arranjar uma garrafa melhor. Esta é pequena demais. Oh, não. Ela é muito confortável. Ah, tá brincando, mana. Deve ficar toda encolhida aí dentro. Oh, não. Eu juro. Eu vou te mostrar. Viu? É muito gostoso. É bom você gostar, querida, porque daqui pra frente é seu lar, doce lar. E tinha também o nosso velho amigo Roger. Talvez ele fosse amistoso demais. Quer dizer que o único modo de fazê-lo feliz é abandoná-lo? Eu acho que sim. Então, eu não queria abandoná-lo, mas se é o único modo de fazê-lo feliz, acho que devo partir. Mas para onde eu iria? Bem, já que isto é uma emergência, então por que não lhe dou uma mãozinha? Quer dizer que você seria o meu novo amo? Ora, isso é o mínimo que posso fazer por meu velho amigo. Obrigada, Major Healy. É lógico que o controle da missão se virava sem o Tony de vez em quando. Caso contrário, Tony Jr. não teria nascido. Mais uma pergunta, senhora Nelson. Como a senhora se sente cuidando de um bebê enquanto seu marido está em órbita? Ah, nenhum dos dois me deixa dormir à noite. Oh. Ah, agora vocês vão me dar licença, por favor. Eu tenho um outro compromisso. Muito obrigada. Ela é muito simpática, não é mesmo? Puxa. Já foram. É. Ah. Oh, senhora Nelson, eu... De onde surgiu essa roupa do bebê? Ah, eu comprei numa lojinha bonitinha no shopping novo. Eu não entendi. Tchau. Até logo. Eu podia ter recomendado ao jornalista, um psiquiatra amigo nosso... Só que, graças a mim, o pobre Dr. Bellows já estava cheio de problemas.
Eu não estou enlouquecendo. Eu não estou enlouquecendo. Eu não estou... E enquanto isso, o Tony Jr. ia crescendo... Senhora, senhora Nelson, eu gostaria de... Isso, filhinho, eles foram embora. E crescendo. A senhora Nelson não está em casa. Por favor, abra. A senhora Nelson, eu acho melhor, TJ, você ir para o seu quarto. Mas eu não fiz nada. Mas eu vou fazer. Fico te devendo essa. Seu marido. Olha, senhora Nelson, nós queremos um assunto, mas faz parte do nosso trabalho. Cuidado, meu cachorro. Quieto, rapaz. Tem até um final feliz. O Tony trabalhou 20 anos como astronauta e agora está planejando se aposentar e dar mais atenção ao Tony Júnior e a mim. E você está muito ansiosa também? É claro, se os gênios fizessem pedidos, esse seria o meu. Nossas leitoras vão devorar esse artigo. Academia Rádio. 9.998, 9.999, 10.000. E agora está planejando se aposentar e dar mais atenção ao Tony Júnior e a mim. Isso não dá enjoo. Ah, eu pensava que esse casamento ia terminar antes que o buquê da noiva murchasse. E não foi só você que subestimou a sua irmã. Lembre-se que fui eu, o rei de todos os gênios, quem predisse terríveis consequências caso ela viesse a desposar um mortal. Um lar confortável, um lindo filhinho, um marido que a adora e agora isto. Eu bem que sofreria essas terríveis consequências. Bem, agora chega. Precisamos ver o que se pode fazer para acabar com isso. É isso que você quer, é, claro. Hadi? Sua irmã está servindo de mau exemplo para os outros gênios. Daqui a pouco, todas elas vão querer se casar com mortais e ter filhos. Não posso permitir que esse idílio conjugal continue. Isso confunde a ordem natural das coisas. O que devo fazer? Colocar um monte de camelos no jardim deles? Transformar o Tony numa serpente de duas cabeças? Faça algo um pouco mais sutil, mais digno do seu talento inimitável. Eu sei que você vai conceber um esquema inteligente. Desse jeito, eu não chego a lugar nenhum. Tchau, tchau. Eu me sinto bastante feliz por ele estar saindo do programa espacial e voltando à vida civil. Onde eu tenho certeza de estar seguro. NASA, Centro Espacial Lyndon Johnson. Com licença. Aqui é o escritório do General Hatton? É, sim, mas ele está ocupado... Eu não vi você entrar. Eu sei. Trate de ser mais atenta. Eu só queria parabenizar o general pela escolha de Nellie Hunt para a próxima missão. A Capitão Hunt? Uhum. Oh, você está enganada. Ela não foi selecionada para a equipe do Coronel Clark. Oh, tem certeza? Olha, este aqui é o dossiê da Capitão Hunt e ela não deve ser escalada até a missão seguinte. A lista oficial está aqui comigo e garanto que não há nenhuma mulher astronauta na equipe do Coronel Clapper. Lamento, não podemos ganhar sempre. Quero apostar. Coronel Flapper, Coronel John Ferris, Tenente George Franklin, Dr. Thomas Elroy, Capitão John Connell. Sim, senhor. Capitão Nellie Hunt. Sim, senhor, estou indo. Você me dá licença? Ora. Senhor, esta é a lista que o senhor escolheu para a próxima missão. Ah. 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 Ah.
Hunt? Capitão Nellie Hunt, o que o nome dela está fazendo nessa lista? Nellie Hunt? Desculpe, General Hatton, eu nem sei como explicar isso, é que... Mas vai ter que explicar. A simples ideia de... Nellie Hunt na equipe do Coronel Clapper. Que ideia sensacional. Que bom que eu pensei nisso. Mas não fique parado aí, Tenente. Vá trabalhar. Os inscritos na competição, tome suas posições. Calm, Stevens, Clapper, Rogers, Brown. Eu sou mesmo uma poetisa muito atrapalhada, mas só o Clapper erra atacada. O que você disse? Ah, eu só estava comentando sua tacada, Coronel Clapper. Eu mesmo comento minhas tacadas, obrigado. Você é mesmo, Coronel Clapper, não é? O comandante da missão do ônibus espacial? Eu sou o tal Clapper, sim. E quem é você, afinal? Ah, eu... sou instrutora do clube fechado, o Marcayan Country Club. Oh, nunca ouvi falar. Para você ver como ele é fechado. Então, você acha que pode fazer alguma coisa por mim? Coronel Clapper, eu vou ajudar você. Vou ajudá-lo da maneira que tem ajudado a centenas de pessoas há muitos anos. E elas são eternamente gratas. Eu vou ajeitar a sua postura. Agora... aproxime-se da bola bem pertinho. Incline-se um pouco. Isso aí, isso. E põe os pés e os joelhos para dentro bem juntinhos. Para dentro, para dentro. Vem ver como estão fazendo o lado de palhaço. Agora, incline a cabeça até encostar no ombro. As mãos bem perto do peito. Bem perto, bem perto. Agora, ao bater na bola, você tem que parar de se mexer imediatamente. Você não deve desperdiçar movimento nenhum. Tudo bem. Que palhaçada. Aham, muito bem. Vamos tentar agora. Olha só. Puxa vida, hein? Eu vou experimentar. Minhas costas! Minhas costas! Ei, Jim, como é você? Ei, vocês vão ficando cada vez mais jovens e eu cada vez mais velho, não sei o que é. Aqui devia haver um pouco mais de champanhe. Você gosta da borbulhante? Ei, muito legal voltar a ver os velhos amigos. Feliz aposentadoria, Coronel Tony Nelson. Ei, é muito bom te ver de novo, hein? Jeanne, Jeanne. Jeanne, Jeanne. Ah, como é você? Roger, mas que surpresa agradável. Eu não imaginava encontrar você aqui. Oh, bem, não é por estar rico e aposentado que vou desprezar os meus velhos amigos. Ah, e conhecer as novas tietes. Sim, é verdade, é verdade. Você viu, Tony? Eu queria servir a entrada. Acho que ele já está na sobremesa. Eu nunca vi essa mulher aqui antes. Eu também não. Mas se ela está na NASA, Tony vai lamentar se aposentar. Eu bem que lamento. Você não é, Tony. Isso é outra coisa que lamento. Sou rico e aposentado. Boa, boa. Vem uma mulher com um olhar determinado em nossa direção. Você acha que ela quer um autógrafo? Ela já tem o meu autógrafo na certidão de casamento. Ah, desculpe se eu demorei tanto, Anthony. Opa. Mas eu tive que telefonar para casa para saber se estava tudo bem com o TJ. TJ é o nosso filho. Eu sou a esposa dele, a mãe de TJ. Jeanne, esta é Nellie Hunt. Ela faz parte da equipe do ônibus espacial. Ah, você é astronauta? Uhum. Mas que interessante para uma mulher. É interessante para qualquer um. É isso que eu sempre digo a Jeanne. Ah, ele vai ter saudades disso, mas vamos mantê-lo ocupado. Mesmo? Mas o General Hatton falou que o Tony é nosso comandante substituto. Divirtam-se na festa. Não fazem mais astronautas como antigamente. Oh, já estamos progredindo, não é maravilhoso? Quer dizer,
Eu admiro os atributos dela. Olha, Ginny, o que eu estou tentando dizer é que homem não apreciaria o que ela tem feito na carreira. Não é o que eu queria dizer. Também acho. O que eu estou tentando dizer é que ela é culta, é inteligente, ela tem um grande espírito de independência. Ela é mesmo uma mulher excepcional. Pessoa. A sua gravata está torta. Anthony, você já falou com o general que vai se aposentar de verdade? Bem, hoje foi um dia muito agitado, sabe? Eu estava ocupado. Eu ia contar a ele nesta festa, mas... Ah, ótimo. Boa ideia. Vamos fazer isso agora mesmo. Ah, espere um pouco. Vamos tomar um ponche primeiro. Ginny, mas nós temos que... Obrigado, Major Butler, senhora Butler. Que bom que vocês vieram. Tony, eu estava procurando você. Sim, senhora. Senhora, sobre o seu convite para eu ser o comandante substituto, embora eu tenha certeza de que é uma missão muito importante... Embora eu fosse gostar muito de treinar com a tripulação... Não pode. Não posso. Não posso? Por que não? Oh, mas é muita consideração sua, General Hatton. Afinal, essa é a festa da aposentadoria. Espera aí, espera um pouco. Por que não posso? Você não pode ser o comandante substituto, Tony, porque eu gostaria que você fosse o comandante da missão. O Coronel Clapper está doente. Ele torceu a coluna durante as aulas de golfe. Como vê, Tony, precisamos de você. A missão precisa de você. Senhor, eu não sei o que dizer. Por que não espera um pouco, pensa bastante e toma sua decisão daqui a alguns minutos? Eu respeitarei seus anseios pessoais. Mas uma iniciante como Nelly Hunt precisa de um veterano experiente no comando. Hein? Você devia ter dito não. Eu só queria que ele ficasse tranquilo. Quer dizer, você ouviu o que ele disse? E ele precisa de mim, a missão precisa de mim, nossa pátria precisa de mim. Mas eu preciso de você. Por favor, não vamos discutir na frente dos convidados. Agora podemos discutir. Ora, eu não quero discutir. Você está louca? Quer dizer, isto é uma festa do general. Isso é desleal. Como vai você? Que festa ótima. Olá, George, mas você está muito bem. Desculpem, eu me atrasei. Você vai dizer ao General Hatton que vai mesmo se aposentar? Isso é chantagem. Você não vai dizer a ele? Eu ia dizer sim, mas não gosto de ser pressionado. Oh, olá, General Hatton. Mas que prazer voltar a vê-lo. General, você reparou que está acontecendo algo estranho por aqui? Acho melhor voltar a tomar as pílulas para o fígado. Mas, Ginny, devolva isso. Por que está agindo assim? Sempre como quando estou nervosa. Aliás, o que há de terrível querer pensar por mim mesma? Agorinha mesmo, você elogiou o espírito de independência de Nelly Hunter. O espírito de independência é ótimo, mas não para minha esposa. Eu vou comer mais um pouco. Espere. Bem, o general está normal. Olá, Roger. Ora, você não vai me apresentar a sua amiga? Não? Muito bem. Sou o Dr. Alfred Bellows. Muito prazer. Eu era o psiquiatra da base, mas agora trabalho por conta própria. Reparei que você não estende a mão. É fobia de micróbios, sem dúvida alguma. Por que não se consulta comigo? Meu cartão. Fale comigo quando quiser. Acho que eu também devia falar comigo. Quer fazer o favor de parar? Isso é loucura, é muito embaraçoso. Eles não estão sentindo nada. Por que será que essa fila não anda? Com licença, senhor. Deve ser histeria coletiva. Não me importa se estão sentindo alguma coisa. É vergonhoso para mim e vergonhoso para você. Entramos pelo cano, lá vem o Bellows. Ginny, Tony, tem alguma coisa estranha acontecendo por aqui? É mesmo? O que é? Ora, ninguém está conversando, ninguém se mexe. Achim! Gesundheit. Doutor Alfred Bellows. Essa não. Até aqui. Então, você me pegou outra vez. Não pegou? Muito bem, amigos, vocês me dão um minuto. Alô, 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 essa coisa está ligada? Não, está ligada. Senhoras e senhores, um minuto de sua atenção. Bem, chegou a hora de dizer adeus ao Coronel Tony Nelson.
Ou devo dizer pai? Mas antes de começar o meu hilariante discurso de despedida improvisado que ensaiei a semana inteira, o Coronel Nelson e eu temos um negócio por resolver. Tony? Sim, senhor. Todos aqui sabemos que o pobre Coronel Clapper está hospitalizado. E todos nós desejamos saber se você o substituirá. Ah, no hospital não, na missão. Hein, Tony, qual é a resposta? E todos desejamos que seja a resposta certa, a resposta patriótica, a resposta americana. E o que você... A saideira? Feliz aposentadoria, Coronel Tony Nelson. Tire, espere. Espere, tire, tire. Meus parabéns. Fez a escolha certa. Então, obrigado. Muitíssimo obrigado. Escute, meu amor, eu tenho que ir para a base. Estou atrasado. Temos que assistir a uma palestra. Ainda está zangada? Está sim, porque normalmente você não bate no travesseiro. Esta é a minha Jeanne. Meu amor, sabia que esta foi a primeira noite que fomos dormir sem conversar? E esta manhã foi a primeira que acordamos sem conversar? Você é ardiloso, fingido, duas caras, sem princípios, sem escrúpulos, um ser humano viperino. Por outro lado, gosto do silêncio. O silêncio é ouro. Você me prometeu que não ia aceitar a missão. E você prometeu que não ia interferir na minha vida. Derrubar uma tenda não é interferir na sua vida. É assim quando estou debaixo dela. Espera um minuto. Você está fazendo as malas? Ah, o que é isso? Você não vai embora só porque adiei a minha aposentadoria por mais uma missão, não? São essas coisinhas que magoam mais. Oh, Jeanne, vem cá. Senta aqui. Escute, meu amor. Juro por Deus, esta é a última vez. Não mesmo. Você já jurou que era a última vez pela última vez. Anthony, eu tenho adiado a minha vida por você. Mas agora eu vou viver a minha vida. Se Nellie Hunter pode ser astronauta, eu também posso ter espírito de independência e me tornar uma mulher excepcional. Mas não é a mesma coisa. Nellie Hunter estudou muitos anos para fazer parte do programa espacial. Oh, eu posso flutuar anéis em torno dela. Exatamente. Você é um gênio, não é uma mulher mortal. Não pode nem levar uma vida normal sem mim. Não sabe nem fazer as malas sem um monte de óculos pocos. Vem cá, me ajuda a ajeitar a gravata. Um dos rapazes vem vindo me buscar. Muito engraçado. Por favor, Jeanne, entenda. Você costumava ser muito mais flexível. Tô com saudade. Você era meu amo. E eu só queria servir. É pra isso que os gênios foram feitos. Mas estou fazendo esse tipo de coisa desde 16 antes de Cristo. E eu acho que eu já estou cansada. Sorte minha você ter se cansado neste século. Ela é um dos rapazes? Não faça isso, não faça isso. Agora ouça. O que precisamos fazer é relaxar, pensar duas vezes e descobrir que você está sendo ridícula. Sabe de uma coisa, Jeanne? Você não está preparada para sair sozinha pelo mundo. Você vê minha pasta? Cuide de suas coisas, que eu cuido das minhas. E vamos conversar mais tarde e descobrir a finalidade desse casamento. Estou indo para a base. Quando eu voltar, espero que você esteja aqui. Quando você voltar, TJ e eu estaremos longe. Quando eu voltar, o jantar estará na mesa e vamos discutir o assunto. Devo ter deixado a pasta lá embaixo. Então, eu não sei nem fazer as malas, hein?
velhos hábitos custam morrer. Mãe! Mas, mãe, o que foi isso? O que foi isso o quê? Ora, suas roupas, eu vi tudo. Ah, quer dizer, isso aí... Oh, bem, é sempre assim que mando minhas roupas para a lavanderia. Ah, qual é, mãe? Isso foi mágica. Sim, meu bem, eu fiz mágica. Não sabia que fazia truques desse tipo. É melhor que Doug Henning. Ah, aquele amador. Hã? TJ, você se lembra quando era pequeno, eu li As Mil e Uma Noites para você? Ah, claro, tudo sobre Alibabá, Simba e Aladim e todos aqueles gênios. Eles são seus parentes. TJ, eu sou um gênio. Ah, claro, e eu sou Michael Jackson. Tá na hora de saber a verdade. Uau! Uau! Mas se você é gênio, como chegou a ser a minha mãe? Ah, isso é uma longa história. E tudo começou com esta garrafa. Não tenho entrado nela há muito tempo. Mas já fui aprisionada aqui por um gênio malvado porque eu não quis me casar com ele. Fiquei séculos aqui dentro. Séculos? Ah, mais ou menos um século. Agora você está mesmo me gozando. Oh, não, não, acredite. Eu perdi o renascimento inteiro. Ou foi a Revolução Industrial? Ah, eu já estudei isso em história. Nenhuma das duas foi grande coisa. Mas se você estava presa na garrafa, como conheceu o papai? Vem cá, eu vou te mostrar. Pegue minha mão. Não tenha medo, pegue. Eu sou sua mãe. Onde estamos? Esta é uma pequena ilha no Pacífico. Foi há muito, muito tempo, antes de você nascer. Ele estava numa missão e sua cápsula se desviou da rota e ele veio parar nesta praia. Mas o que houve com ele? Ora, veja você mesmo. Incrível. Decididamente romântico. Devo ter ido mais longe do que eu pensava. Ah. Enfim, finalmente nós nos casamos. Depois eu nasci e foram felizes para sempre. Ah, não é mais assim atualmente. Que fez as malas. TJ, nós dois vamos mudar por uns tempos e morar sozinhos. Você não ama mais o papai? Oh, não, meu bem. Eu amo muito, muitíssimo. Mas há ocasiões em que o casal tem que se afastar um pouquinho por uns tempos para voltarem a viver juntos depois com um casamento melhor. Você compreende isso? Não. Mas também não entendo muitas coisas que os adultos fazem. Mas não se esqueça. Eu sou o único menino que tem pais tão diferentes. E eu queria que continuassem juntos.
Mãe! O quê? Se papai é um mortal e você é um gênio, o que será que eu sou? Olha, eu... Eu não tenho certeza. Hadi, o chefe de todos os gênios, disse que um filho meu poderia... ser qualquer coisa. Então, talvez eu possa piscar como você e fazer coisas malucas. Bem, se isso é um modo de interpretar, sim. Eu quero uma... motocicleta. Não aconteceu nada. Bom, você pode ainda vir a ter poderes. Talvez a semana que vem, o mês que vem, o ano que vem. Talvez eles não venham. Ou talvez eles não venham. E você pode permanecer um maravilhoso menino mortal. Mas isso não tem graça. Se eu tivesse poderes mágicos, eu estudaria na classe da Melissa. Quem é a Melissa? Na escola, o armário dela é ao lado do meu e ela tem um jeitinho... Ora, se essa Melissa é... Gostaria de conhecê-la. Bem, talvez. Se você prometer, não... Você sabe. Fazer maluquices? Uhum. Eu prometo. Olha, é melhor voltarmos para casa. Você tem que ir para a escola e eu procurar apartamento. Nunca vou me acostumar com isso. Problemas no paraíso, cara irmã? Quantas vezes eu já te falei para não fazer isso quando eu estou dirigindo? Chama isso de dirigir. Você está de marcha ré. Ora, não chateia. Foi só um pequeno engano. Oh, querida, a Guerra dos 100 Anos começou por coisa bem mais leve do que isso. Eu conheço uma explosão a quilômetros de distância. Bem, o Tony não vai se modificar, então isso cabe a mim. Eu vou conquistar o respeito dele. Eu vou ser totalmente independente. Eu vou até procurar um emprego. Mas que coisa humana! Mas por que você iria trabalhar quando pode fazer surgir tudo o que quiser? Eu não vou usar mais os meus poderes. Ora, você deve estar nos aqueles dias. Eu estou tentando ser uma mulher mortal. Não venha com essa. Qual é o problema real entre você e o nosso querido amo? Vida sexual em declínio? Isto nunca foi um problema. Ora, foi só um palpite. Aliás, ele não é nosso querido amo. Ele é meu. Pelo menos era. Eu vou conseguir uma casa só para mim. Quero dizer, como é que eu posso ser independente se estou morando na casa de Tony, comendo a comida de Tony e também dormindo na cama do Tony? Você está vendo a nova Jeanne. Forte e confiante. Como Nelly Hunt. Nelly Hunter? Ah, sim, Nelly Hunt. Ah, faz sentido para mim. TJ, pode me ajudar? Hã? Está falando comigo? Eu acho que sim. Não estou vendo nenhum outro TJ aqui. Então acho que está falando comigo. Eu não consigo abrir o meu armário. Mas depressa, eu já estou atrasada. Ah, desculpe. Eu não sabia que você era míope. Algum problema, Melissa? É meu armário. Não conseguimos abrir essa porcaria. Legal, obrigada, Brad. Bom, tchau, TJ. Então, o que você acha? É legal. Não vai dar o telefone ao papai? Oh, eu queria que você desse. Vou olhar meu quarto novo. Bem, aqui estamos. Onde quer que coloque isto? Bem, coloque em qualquer lugar, ali mesmo.
Poxa, você eu não sei, mas eu estou cansado. Obrigada por me ajudar na mudança, Roger. Não foi nada demais. Depois de 5 divórcios, mudaram que eu faço melhor. Isso é temporário, não é? É lógico. Acho que sim. Eu queria saber. Então, ouça, Ginny, você sabe o que eu sempre senti por você. E eu quero que você saiba que, bem, sou o último cara do mundo que roubaria a esposa do meu melhor amigo. Obrigada, Roger. Então, tem duas chances. Ou você não é mais esposa dele, ou Tony não é mais meu amigo. É brincadeirinha. Eu atendo. Oi, tia Ginny. Oi, tigre. Ela é normal. Tá no limite. Oh, ele sabe a nosso respeito, mas que bom. Inventar novas mentiras é sempre tão difícil para mim. Mas não é impossível. Meio monótono e insípido, você não acha? Não você, Roger, o apartamento. Mas ele tem possibilidade. Ei, isso é legal! É! Tia Ginny, já que está inspirada, pode me dar o videocassete, um computador... Não, não pode, eu já vou piscar tudinho de volta. Mas, mãe, acho que você disse que não ia mais usar os seus poderes. Eu atendo. Oi. Oi, será que eu posso invadir? Meu Deus do céu! O que você fez com esse apartamento em tão pouco tempo? Oh, obrigada, querida. Oi, eu sou Dori Green, sua amiga vizinha do final do corredor. Olá, eu sou Ginny Nelson e este é o meu filho TJ e esta é a minha irmã Ginny e... Duas irmãs com o mesmo nome? Isso deve criar muita confusão. Não, não. Ela não pretende ficar muito tempo aqui. É, mas eu sim, eu sou Roger Healy, vulgo Major Healy. Você é lindo. E nem cantei ainda. Não dê bola para ele. Como são os homens desse bairro? Devastadores e divorciados. Sou solteiro. Ah, parece que esse lugar tem mesmo muitas possibilidades, afinal. Eu acho que vou dar uma volta no spa. E desta vez não esqueça de usar as duas partes do seu biquíni. Tchau. Venha, tio Roger, vou te mostrar a quadra de tênis. Roger, solteiro, temos que nos encontrar com mais frequência. Cara, ele é ousado e agressiva. Meu tipo de mulher. Belo vestido, belas calças, digo, bacacão. Esta casa está mesmo maravilhosa. Você chamou um decorador? Não, não, minha irmã decorou. Sua irmã tem muito talento. Sim, posso dizer que sim. Você não mencionou um marido. Existe um? Nós só estamos um pouquinhozinho separados. Bem, vá com calma. O divórcio não é tão feio como o pintam. Aprenda com quem se divorciou duas vezes. Oh, eu sinto muito. Tudo bem, só fico deprimida quando estou acordada. Na verdade, estou sempre na academia. Ajuda a aliviar a tensão. Talvez queira ir qualquer dia. Ah, não, obrigada. Eu vou procurar emprego. Ora, então vai ficar muito tensa. Mesmo? É. Mas eu vou estar sempre em contato. Ainda estou chocada com o que você fez aqui. Ah, por curiosidade, que parte do biquíni a sua irmã usa? A parte esquerda. TJ? Alan, cadê vocês? Ei, eu cheguei. Ginny? Aposto que está se escondendo. Aposto que está na garrafa. Aposto que não está aqui. Aposto que foi embora.
Agência de Empregos Feliz Caçada. Senhora Nelson, a senhora não citou nenhuma experiência profissional recente, mas deve saber fazer alguma coisa. É datilógrafa? Não. Você é taquígrafa? Não. Mas então o que é que você sabe fazer? Eu aprendi a tirar o feijão de dentro da lata antes de colocá-lo dentro do micro-ondas. Olha, senhora Nelson, acho que estamos perdendo o nosso tempo. Volte para casa. Ora, pelo menos me dê uma chance. Faça um teste. Muito bem, senhora Nelson. Eu vou cronometrar enquanto escreve isso. Comece só quando eu... Espere um minuto. Não há letras nestas teclas. Isto é um teste de datilografia, senhora Nelson. Um teste. Está pronta? Ah, sim, sim. Muito bem. Comece. Eu subestimei você. Você é uma mulher excepcional. Nem tanto. Nem tanto. Pode estar desligado. Estava ocupado um minuto atrás. Vou verificar novamente, madame. Lamento, mas a linha está desligada. Muito bem, madame. Está na hora de malhar com o Rádio, rei do condicionamento. Para baixo, 5, 6, 7, chute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com o Rádio. 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem, agora vamos fechar as velas bem devagar. Ótimo, ótimo. Aperte, aperte. Agora vamos abrir. Devagar. Mas por que todo mundo quer ter coxas fortes? É muito útil na cozinha. Como? Ora, você nunca encontrou uma garrafa de ketchup ou vidro de geleia difícil de abrir? Oh, sim, vidro de geleia, sim. Vidro de geleia. Bem, com as coxas fortes, é só colocar entre as pernas para arrancar a tampa. Muito bem, você não quer fazer este. Vamos, vamos. Eu tenho, olha, este é ótimo para tirar a barriga. Você vai adorar. Pensei que essas coisas fossem do tempo da Inquisição. Esse é ótimo para a barriga, olha. Pode continuar. Eu vou procurar algo mais interessante para fazer. Ah.
você sempre foi mais ornamental do que atlética. Hadi! Oh! Olá, Jenny. Acha estranho me encontrar aqui? O que está fazendo nesse lugar? Eu sou o dono. A gordura é uma fábrica de dinheiro. Eu nunca imaginei que você fosse sair de Bagdá. Bagdá não é mais uma boa cidade, minha cara. Você sabia que cobram impostos dos haréns? Oh! Então você desistiu de ser o chefe de todos os gênios? Ah, pelo contrário. Eu somente tirei férias. E férias muito gratificantes mesmo. Mas vamos falar de você. Dizem que está com problemas. Quem? Eu? Eu te avisei. É nisso que dá se casar com um mortal. Tony e eu temos sido muito felizes juntos e quero que voltemos a ser felizes. Então acha que vivendo como uma mulher mortal, tudo vai ser sempre igual a um jardim de rosas? Mas eu tenho que tentar. Jenny, não sabia que você conhecia o Hadj. Ah, sim, sim, é. É que eu o conheço há um longo, longo tempo. Ah, estou interrompendo alguma coisa? Ah, não, não. Nós já terminamos. Tá bem, Jenny, vem cá, vamos sofrer. Eu acho ele lindo. Ah. Garotas, com licença. Vamos lá. Agora, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Vamos lá, agora esticou. Seus esforços foram infrutíferos. Ela está decidida a continuar com o casamento. Aí, vamos. E eu estou mesmo decidida a continuar o que eu comecei. E você tem mais alguma coisa em mente? Tem, eu acho que talvez um outro homem. O seu desprendimento é sempre um grande prazer para mim. Precisa-se de ajudante. Não é necessária experiência. Oi! Já estou indo. Obrigada pela ajuda. O dono deve ter passado horas arrumando essas latas. Dias. Você é o dono? Ah, meu Deus. Eu estava pensando em me candidatar ao emprego, mas agora imagino que não adianta. Eu sou Wes Morrison. Gene Nelson. Mas que emprego? Ah, o cartaz diz, temos vaga. Mas isto é estranho. Eu nunca vi este cartaz antes. E não tenho nenhuma vaga. Eu só tenho uma empregada que está comigo há anos. Bem, obrigada a si mesmo. Wes, você sabe onde é que está o... Onde está o quê? O senhor vai ter que se virar sozinho. Eu vou embora. Me deu uma vontade súbita de ir para o Oriente Médio. Acho que isso não é uma boa ideia, senhora Rosenblum. Acho que agora tenho uma vaga. Eu vou aceitar. Não, não tão rápido. Tenho que me comportar como um patrão. Sabe como é? Tenho que fazer uma entrevista. Agora vejamos. Você tem alguma experiência? Oh, o cartaz diz que não é preciso ter experiência. E falta de experiência eu tenho de sobra. Não imaginava que fosse uma expert. Sabe, esta é apenas uma das lojas da cadeia que eu possuo. Então preciso de alguém que possa cuidar de tudo sozinha e dedicar à loja muito carinho e ternura. Olha, eu sou quem você procura. Eu espero que sim. Você acredita que a senhorita Reynolds vai dar um questionário amanhã? Eu acho que ela vai fazer isso só para me enlouquecer. Você e o resto da turma. Eu queria ir passear logo mais e acho que não vou conseguir passar desse jeito. Ah, e quem vai passar? É...
acho que vou ter mesmo que ficar em casa. Ou então, um de nós pode tentar conseguir a cópia do teste. Ah, que isso? Não vai dar. Ninguém conseguiria uma cópia daquele teste de história. A senhorita Reynolds guarda no lugar onde ninguém procuraria. No sutiã. Puxa, cadê o Indiana Jones quando a gente precisa dele? Ora, se não é o Nelson Bobão. Então você consegue abrir a boca totalmente sozinho? Vambora, pessoal. Vamos lá. Você tem sorte, TJ. Não está na classe da senhorita Reynolds. O emprego é muito legal. E estou indo muito bem também. Hoje eu vendi uma raquete, 3 latas de bolas e 2 pares de tênis. E o cara só entrou para telefonar. E o Wes é muito bonzinho também. Ou será que eu te contei isso? Mãe? Sim, querido? Se eu pedisse uma coisa que mudaria toda a minha vida, você faria para mim? O que eu tenho que comprar? Não, não quero que compre nada. É só um favor pequeno, mas bem pequenininho mesmo. Quanto menor você diz que é, maior ele parece. É só conseguir uma cópia do teste de história da senhorita Reynolds. Ou tudo o que devo fazer? Não há nenhum problema, é só usar seus poderes. TJ, mesmo que eu ainda estivesse usando os meus poderes, eu jamais usaria para coisas desonestas. Mas não é para mim, eu nem estou na classe dela. É para Melissa e assim eu ganharia uns pontos com ela. Bem, eu vou dar minha resposta a você. Não. Já está na hora dos homens dessa família descobrirem que seus desejos não são mais ordens para mim. Qual a vantagem de ser gênio se tem que usar a ética? O que houve, tigre? Oi, tia Jeanne. Parece que você está numa crise séria de depressão. Por quê, hein? Bem, eu estou muito enrolado mesmo. Sabe, eu estava tentando impressionar uma garota... E pensou que seria um grande herói se tivesse uma cópia do teste de história. Mas a madame honestidade lá dentro não quer cooperar. Você sabe de tudo, por que perguntou? Oh, eu gosto de manter as aparências. É, já perdi a Melissa mesmo. Melhorou? Ah, um teste de história! Grande menino. É essa de desligada? É um número novo. Eu vou olhar novamente, senhor. Não faz mal. Oh, eu vou atendê-lo agora mesmo. Só estou olhando. Por favor, obrigada. Volte sempre. Jeanne? Dori! Oi! Oi! Cadê ele? Quem? O patrão bonito que te entusiasmou. Não me entusiasmei com ele e ele não está aqui. Oh, me arrumei toda para ele. Espero que não se importe. Dori, acredite em mim, não há nada entre nós estritamente profissional. Está tentando convencer a mim ou a você? E não me diga que ele não te convidou para jantar ou sei lá o quê. Como você sabe? Ah, excelente, o TJ pode ficar comigo. Ele convidou, eu disse não. Ah, Dori, não estou interessada em sair com ninguém. Faça isso por mim, eu gosto de saber dos lances alheios. Tchau, tchau, Dori. Jeanne, ia me esquecendo. Veja isto. Eu não sei como foi parar na minha sacola. Nelson e astronauta estão entrando em órbita juntos? Tudo bem, que mal há num jantar. A gente tem que comer, não? Deus sabe que tenho.
Jota, falo com você mais tarde. Eu trouxe uma coisa pra você. O que é isso? Dá uma olhada e já tem até as respostas. O teste de história. Como conseguiu isso? Eu tenho minhas fotos. TJ, eu sempre gostei de você. E nunca pensei que iria fazer alguma desonestidade. Você é igual aos outros garotos. Não, é pior. Então eu dei a ela a cópia do teste e, bem, saiu pela culatra. Onde você conseguiu a cópia do teste, TJ? Mãe, se eu te contar quem me deu, vai ser uma traição, ou pior, porque é da família. O dinheiro não é a fonte de todos os males. Foi a minha irmã. E o pior de tudo é que a magia não funcionou. Ela te deu o teste. Mas não resolveu meus problemas e modificou a minha vida. Mas pro lado errado. A Melissa sempre gostou de mim por ser como eu era. Meus parabéns, TJ. Você acaba de aprender na sua pouca idade o que eu levei mais de 2000 anos para descobrir. A magia pessoal é muito mais poderosa que a magia dos gênios. O que é magia pessoal? Bem, é um tipo de relacionamento muito especial que surge entre duas pessoas que gostam muito uma da outra. Assim como eu gosto de você. Não tenho mais certeza se quero ter poderes agora. Oh, tem que controlá-los. Não pode deixar que eles controlem você. Você acha que é muito tarde para tentar essa magia pessoal com a Melissa? Por que não liga para ela? Eu desconfio que ela vai voltar a gostar de você pelo que é. Obrigado, mãe. Ah, mãe, você não está só linda, está chocante. Obrigada, senhor. Surpresa agradável. Oh, puxa. Escute, a Ginny não está em casa. Eu vou viajar para o Cabo. Queria me despedir. Ah, mas que pena. Ela saiu para jantar. E o TJ? Saiu para jantar. Ah, quer dizer que foram juntos? Oh, mas que tolo. Por que TJ iria sair para jantar com o patrão de Ginny? Ginny saiu com o patrão? Ora, por que não? Ele é jovem, é bonito, divorciado, ele... Ah, para com isso, tá bom? Eu não sou ciumento. Não vim aqui para pedir explicações, entendeu? Esta é a primeira vez que ela sai com o patrão? E quem sabe? Se eu fosse casada com um homem como você, eu só seria fiel até o anoitecer. Mas para minha irmã, o sol se põe mais cedo. Escute aqui, eu quero que você dê a ela este número de telefone, porque é de onde vou estar. É muito importante, tá bem? E diga a ela que eu estou com muita saudade. Gostaria de me dar um beijo no lugar dela? Covarde! Mas que noite maravilhosa! E você achava que não ia gostar? Bem, eu acho que... Eu desconfiava que sim. Ginny, sei que você acha muito cedo. Que a gente mal se conhece, mas na primeira vez que a vi, eu sabia que íamos nos apaixonar. Tem razão. Ainda é muito cedo. Mas eu sinto como se conhecesse você há mais de 1000 anos. Eu acho que me lembraria de você. Eu já sei o que vou querer. Vamos ver o que há aqui embaixo. Oi, Ginny. Eu sabia que era você. Olá, Roger. Oi. Roger, este é o Wes Morris, meu patrão. Oh, Wes. Wes, esse muito é o Roger. Muito prazer em conhecê-lo. Posso me juntar a vocês? Minha garota foi ao toalete para retocar a maquiagem.
Roger é um velho amigo de nossa família. E admirador. Tony e eu participamos do programa espacial. Mesmo? O marido dela. É, eu sei. O que achou da ida de Tony ao cabo para a contagem regressiva? Ele já foi? Foi, sim. Nada mal para o velho pai, hein? Ele nem se despediu de mim. Garçom, mais vinho, por favor. O serviço aqui é incrível. Você sabe o que acontece aos gênios quando eles tomam um pouquinho de vinho tinto? Gênios? Ginny. Sim. Mas o senhor não pediu vinho? Vinho. Eu acho que ela retocou a maquiagem um pouco demais. O que acham de irmos embora desse lugar, hein? Ah, boa ideia. Não tem Nikê, você também, Wes. Vamos, Wes, bom menino, Wes. Vamos sair daqui, vamos, vamos nós, muito bem. Espere, espere, que diabo está acontecendo aqui? O que está havendo aqui? Sim. Sim, isso mesmo, deve estar tendo alucinações, eu comi do ostra estragado. Eu comi salada, não ostras. Então, um pepino estragado. Vou pegar o carro. Você pega o carro. Onde é a saída dos fundos? Ah, para lá, obrigado. Já que é assim. Ainda não entendi o que aconteceu naquele restaurante. Sei lá, eu não sei. Parece que eu tive visões. Bem, digamos que foi uma noite memorável. E eu sei como torná-la mais memorável. Você podia me convidar para tomar um café? Olha, eu acho que devemos ser honestos um com o outro. Não. Primeiro a gente se torna honesto um com o outro. Depois a gente descobre que o caso de amor acabou. Isso não é um caso de amor. Sim, mas poderia ser se você me convidasse para tomar um café. Wes, sabe, eu gosto de você. Mas eu considero um amigo, uma companhia agradável. Você é um cara legal. Você merece muito mais do que eu posso oferecer. Então é verdade mesmo. Os bons rapazes perdem sempre. Olha... Eu estou tentando ser independente, ser uma mulher de verdade. Tá tudo bem, eu compreendo. Aprender a trocar uma lâmpada queimada. Eu compreendo, você não aceita um sim como resposta. Com licença. Alô? Tony! Tony, onde está você? E por que partiu sem se despedir de mim? Não recebeu meu recado? Que recado? O que eu deixei com a sua irmã? Eu não recebi nada, mas ela vai se ver comigo. Então, Ginny, preste atenção. Não responda agora, não responda imediatamente, tá bem? Eu quero que você volte para mim. Não porque seja obrigado, mas porque eu quero que volte. Tony, eu... Por favor, não responda agora. Se nosso casamento tiver uma chance... Esteja em casa quando eu voltar, por favor. Se não estiver, eu vou saber que ele acabou mesmo. Mas o que quer que faça? Eu quero que saiba que... amar você foi a melhor coisa que já aconteceu comigo. Agia, pessoal. Segundos na contagem. Todos os registradores e xilógrafos ligados. Está a chegar o momento. Todos os contatos pressurizados. 10, 9, 8. Vamos lá, baby. Vamos lá, passa bonito. Vamos. 4, 3, 2, 1, 0.
Franklin, Dr. Thomas Elroy e Capitão Nellie Hunt em sua primeira viagem espacial. Liberty 7 está majestosamente no céu, abrindo caminho para o espaço. São 8:18 da manhã no Cabo Canaveral e o Centro Espacial acaba de anunciar que tudo está correndo bem com o ônibus espacial. É uma missão empolgante, disse o comandante Tony Nelson ao controle da missão pela manhã, 5 dias após o espetacular lançamento. Se o tempo cooperar, o ônibus vai aterrissar pela manhã na base Edwards da Força Aérea. Voltamos agora à nossa programação normal. Vai a algum lugar, cara irmã? Você e seus recados. Eu não posso acreditar que você vai largar tudo para voltar a viver com o Tony. Todo aquele papo sobre independência e a vontade de ser uma mulher mortal. Eu estou sendo uma mulher mortal e que deseja salvar o casamento. E eu que me orgulhava tanto de você. Diga, o que houve com a nova recém-conquistada liberação? E o seu emprego, o seu apartamento e toda a mobília que eu te dei? Nada disso me importa se eu não tenho o Tony. Principalmente essa mobília. Onde está minha camisola? Oh, que descuidada eu fui. Acho que eu a engarrafei. Ah, se você acha que isso vai me deter... Eu contava com isso. Ora, que ridículo. Eu posso sair daqui num piscar de olhos. Ah, eu preciso lembrar que os gênios não podem sair de garrafas fechadas. Ora, vai aparecer alguém para me soltar? Duvido. Sabe, é uma rolha muito, muito especial. E só um outro gênio pode tirar. Então eu vou chamar o Had. E quem você pensa que me deu a rolha? Oh! Me deixa sair. Ou dá para imaginar a decepção do Tony quando ele chegar em casa e você não estiver lá? Ah, ele vai pensar que o casamento acabou. Terminou. Interrompemos nossa programação normal com este boletim especial. A NASA confirmou que o ônibus espacial Liberty 7 está em órbita incerta devido a um problema com o sistema de orientação. Enquanto isso, os astrônomos continuam a observar o trajeto de um grande asteroide, ainda um pouco distante, que representa perigo potencial. Fiquem ligados neste canal. Voltaremos mais tarde. Jenny, deixa eu entrar. Jenny, é a Dory. Preciso falar com você. Oi, Dory. Roger, que bom te ver de novo. Jenny não atende e eu ouvi voz aí dentro agora há pouco. Também vim fazer uma visita. Acho que ela já sabe o que houve com o ônibus espacial. Jenny! Liguei pro TJ na casa de Melissa. Ele está vindo para cá. Talvez tenha uma chave aqui em algum lugar. Tem razão. Oh, encontrei. Ah, me dá aqui. Espero que esteja bem. Jenny! Vou ver no quarto do TJ. Jenny! Roger! Ah, graças a Deus. Jenny, estou aqui no quarto. Eu também. Onde? Dentro da garrafa. Jenny, Jennyzinha. Oh, bum, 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 bum. Oh, bem, Jenny, eu acho que já soube o que aconteceu com o ônibus espacial. Parece que é grave, mas se esconder na garrafa não vai ajudar. Aconteceu alguma coisa com o ônibus espacial? Por que não sai daí pra gente conversar, hein? Mas eu não posso, Roger. Tá certo, aguenta aí, tá bem? Oh, tome cuidado. Agora. Oh. Vai sair. Roger, ela não sai em parte alguma. Vai sair num instante. Por que está falando com a garrafa? Sempre falo com as garrafas quando vou abri-las. Deixa eu tentar, eu faço ginástica para as coxas. Não. Por que não vai perguntar aos vizinhos se eles sabem onde a Jenny está? Enquanto...
Enquanto isso, o que vai ficar fazendo com a garrafa? O que estou fazendo com a garrafa? Bem, eu vou ficar por aqui até a Ginny sair. Voltar até a Ginny voltar. Roger, o que aconteceu com o ônibus espacial? Há um defeito no sistema de direção. Eles estão numa rota de colisão com um asteroide enorme. Mas não entre em pânico. Tony! Oh, Roger! Roger, faça alguma coisa! Tire-me daqui, Roger! Já sei. Vou quebrar a garrafa. O quê? Se segure. Oh! Roger, o que é com você? Roger! Eu sei que você anda muito estressado. Mas bater a garrafa na mesa não vai resolver nada. Tem razão. Oh. Vou precisar de uma marreta. De uma marreta? Oh. Eis as últimas notícias sobre emergência no espaço. A NASA informa que o ônibus espacial está a caminho de uma colisão com o asteroide Renegade às 7h56 esta noite. O controle da missão está tentando desesperadamente ativar o sistema reserva de direção. Mas resta menos de uma hora. Enquanto isso, o destino dos astronautas está por um fio. Mãe! Mãe! Você ouviu o jornal? A gente não pode fazer nada! TJ! TJ! Mãe? Eu estou na garrafa. Oh! Desculpa, mãe. Papai está com problemas. Eu sei. TJ, você precisa ter muita, muita coragem. Você não vai fazer nada? Eu poderia fazer algo, mas estou presa aqui dentro. Você não pode sair? Não. Só um outro gene pode me libertar. Vou chamar a tia Ginny. Como é que faz isso? Ah, não. Você não pode. Escute. Escute, isso não é tão terrível assim. Aposto que há 1 milhão de garotos que gostariam de poder engarrafar suas mães. Mas é que agora não há ninguém que possa salvar seu pai. Mãe, não chore, por favor, não chore. Eu vou ficar aqui com você. Oh, você é um bom filho. Filho? Filho? TJ. TJ, escute sua mãe. Eu quero que você tente tirar essa rolha. Não consigo. Tente outra vez, mas desta vez pisque. Ela nem se mexe. Oh, TJ, pense bastante no que você quer e pisque. Acho que se mexeu. Mais força. Está acontecendo alguma coisa. Mãe, isso quer dizer que eu tenho poderes? Ah, isso foi um ótimo sinal. Não vai deixar papai morrer, não é? Ah, não. Venha. Nós não temos muito tempo. Com a destruição certa do ônibus espacial daqui a 17 minutos, ainda não há indicação de que o controle da missão venha conseguir consertar o defeito do sistema de direção. Ginny? Ginny, doçura, preste atenção. Nós temos uma grande encrenca. O nosso querido amo precisa de ajuda. Ginny? Oh, queridinha, pare de fazer birra e saia daí. Nós temos que ir falar com o Rad. Oh, muito bem. Então eu vou entrar. Ginny? Ginny, cadê você? Que horror. Querida, apareça, não seja chata. Agora vai. Oh! Eu quebrei a tampa. Ginny, pode sair agora. Roger. Ginny, foi embora. Ela saiu.
Foi embora. Bum, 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 bum. Ginny foi embora. Está tudo bem. Certo. Nada vai acontecer ao Tony. Ginny resolve o problema. Ginny já resolveu o problema. Sim, vai mesmo. Houston, aqui fala Liberty 7. Como estão as coisas? A situação continua crítica. Pedimos desculpas pela viagem ruim. Por favor, Rádio, você tem que nos ajudar. É claro que você sabe que os gênios não têm o poder de impedir que as pessoas morram. Sim, mas você podia me dar uma autorização especial. Eu não quero que meu marido Amo morra. Por favor, senhor Rádio, só nos restam 5 minutos. Tantos pedidos e súplicas estão atrapalhando a minha ginástica. Quem se importa com a sua... Por favor, Rádio, estou implorando. Me dê uma autorização especial. Concedida. Concedida? Com uma condição. Ah, qualquer coisa, qualquer coisa. Eu faço qualquer coisa. Até mesmo perdê-lo? Eu vou te dar a permissão para alterar o destino. Mas há um preço a pagar. Você e o TJ serão banidos da memória do seu marido e da memória de todos os mortais que vocês conheceram. É a única saída? Não posso sair por aí dando autorizações de graça, não é? Se for assim, todo mundo vai viver eternamente. E se as estradas já estão congestionadas... É melhor se decidir de uma vez. Faltam 3 minutos. A areia está acabando. Mãe, nós vamos perdê-lo. Só não podemos deixá-lo morrer. Não, agora eu sei o que é ser mortal. E amar tanto uma pessoa a ponto de se arriscar a perdê-la. Podemos ter uma última noite juntos? Concedido. Então, quando a lua cheia aparecer, você deve segurar o amuleto na mão e depois piscar 3 vezes. Recebendo, câmbio. Afirmativo. Estamos consertando o defeito. Bem, tente com mais afinco, por favor. O tráfego está se congestionando aqui em cima. Esta emissora está em ligação direta com o controle da missão durante... Mãe, a lua não está aparecendo. Eu te amo, Tony. Eu te amo, eu te amo. Liberty 7, o presidente nos pediu que transmitisse a você e à sua valente tripulação a solidariedade de toda a nação. Bem, agradeço por nós, Houston, e lamento não haver votado. Afirmativo. Vocês já são heróis nacionais. Câmbio. Câmbio final. Eu te amo, Tim. Mãe, as nuvens não podem andar mais rápido. Faça com que ela pose, Liberty 7, que ela pose aqui em Edwards. Mensagem recebida, Edwards. O ônibus espacial voltou completamente ao normal. Agora está sobrevoando a pista, vai pousar e desligar os motores. O Coronel Nelson e sua equipe de astronautas finalmente estão em casa. Ginny. Ginny. Ah. Ah. Ah.
bem-vindo, papai. Estamos felizes em vê-lo. É tudo recíproco, garotão. Deus, você está linda. É recíproco, garotão. Bem, eu acho que vocês dois têm muito que conversar, então eu vou... Eu vou deixar vocês sozinhos. Tá bem, filho. Boa noite, pai. Boa noite, filho. Ah, ouça, amanhã nós vamos fazer uma coisa especial, mas só nós dois, tá bem? Tá, amanhã. Ginny, você teve algo a ver com o que aconteceu lá em cima? Ah, não vamos falar sobre isso agora. O que importa é você estar são e salvo. Oh, creme, eu não vou lá para cima nunca mais. Esse foi meu último voo. Oh, meu amor, você deve fazer o que achar melhor. E você deve fazer o que achar mais certo. Eu te prometo, nunca mais vou pedir que volte a usar seus poderes. E quero que saiba de uma coisa. Eu sempre te amei pelo que você é. Oh. Oh. Eu jamais esquecerei isso. Mas eu só queria uma coisinha. Sim, é um adorado marido. Lembra da roupa de Jenny? Uhum. Só para mim. Pode vestir em ocasiões especiais? Ah, quer dizer, como esta noite? Esta noite seria ótimo. Que ele vai conseguir viver sem você. Como é que eu vou conseguir viver sem ele? Seis meses mais tarde. Por favor, me perdoe. Rádio me fez concordar com o fim. Nunca disse que não poderia haver recomeço.